Repetitivo definirá se falta grave não homologada antes de decreto de 2017 impede comutação da pena. A primeira sessão do STJ afetou um recurso especial de relatoria do desembargador convocado, Jesuíno Rissato, para julgamento sob o rito dos repetitivos. A questão submetida a julgamento, cadastrada como tema 1195 na base de dados do STJ, foi definida da seguinte forma. A possibilidade de comutação de pena nos casos em que, embora tenha ocorrido a prática de falta grave nos últimos 12 meses, que antecederam a publicação do Decreto 9.246 de 2017, não conste homologação em juízo no mesmo período. Ao determinar a afetação do tema, o relator apontou que o caráter repetitivo da matéria foi verificado diante da multiplicidade de recursos e de abescorpos que apresentam essa mesma controvérsia em ambas as turmas criminais do STJ. De acordo com o relator, a terceira sessão do STJ, no julgamento de embargos de divergência em recurso especial, unificou o entendimento das turmas de direito penal para considerar possível o indeferimento de indulto ou de comutação de pena, em razão de falta grave que tenha sido praticada nos 12 meses anteriores ao decreto presidencial, ainda que homologada após sua publicação. Apesar de ter afetado a controvérsia, a primeira sessão optou por não suspender o julgamento dos processos que discutem a mesma questão.